Jesus, por mí él sufrió, pagó todos os pecados meus, em lugar chamado Calvário, ele foi levado. Ali entre dois ladrões foi crucificado. Ele veio para cumprir a escritura, foi enviado por Deus, e o mundo com sua maldade a ele não recebeu. Jesus, o Filho de Deus, ele trouxe ao mundo a luz, e o mundo lhe odiou, matando em uma cruz. Trouxe a luz, e o mundo lhe odiou, matando.